Você quer pedras, não importa a finalidade. Pedras para jardim, pedras para revestimentos, pedras para piscinas, é aqui. Pedras Quinzinho. Pedras Quinzinho está há muitos anos no mercado, trabalhando com todo tipo de pedras, não importa a finalidade e nem a quantidade. Jéssica, bom dia. Bom dia, Fábio. Aqui nas Pedras Quinzinho temos todos os tipos de revestimento para deixar a sua casa ainda mais linda nesse final de ano. Temos todos os revestimentos, paredes internas, externas, piscina e também na sua jardinagem. E para esta semana tem uma super promoção aqui na Pedras Quinzinho. É pedra ferro, o filete de 5 por 10 a R$ 75,00 o metro quadrado. Só R$ 75,00 o metro quadrado. É pedra ferro, filete, 5 por 10. E para esta semana tem também seixo do Rio Paraná a R$ 250,00 o metro cúbico. Só R$ 250,00 o metro cúbico, mas é para quem ligar primeiro, para quem reservar primeiro o pedido, porque aqui na Pedras Quinzinho, qualquer tipo de pedra, não importa a quantidade, é entregue no local. Entregamos no local, do conforto da sua casa e na sua obra. Quer pedras, não importa a quantidade nem a finalidade, vem para cá, Pedras Quinzinho, porque aqui tem todo tipo de pedras que você precisa para sua obra.